Pessoal, bora ver um experimento chamado Jacob Lady, que é o arco de Jacó. Vamos ver? É o experimento mais fascinante, né? Não deu espaço para tudo. É o arco de Jacó. Tá porra, quebrou. Aí, ó. Derreteu. Derreteu aqui, ó. Partiu, ó. Uhul! Mais vídeo que esse no meu canal do YouTube. Falou, gente. Um abraço.